pessoas trabalharem. Guaporé Pneus. Bora, Evandro Ribeiro trazendo informação em tempo real para nós. Vai lá, Evandrão. Ok, Diogo. Pois é. Vamos ouvir já já o interrogatório feito pela Polícia Civil, Diogo, com o Wagner Queiroz da Silva, 44 anos, logo após aí a sua prisão. O homem que é cadeirante é apontado como responsável por tirar a vida de Valmir Queiroz da Silva, 71 anos, a golpes de faca na Vila Romana, zona leste de Londrina. E a Polícia Civil ouviu o cadeirante. O senhor esfaqueou seu pai ou não? Não, não esfaqueou. Quem esfaqueou ele? Não, aqui, não tem conhecimento. Ué, mas estava com o senhor? Não. O senhor até falou que é uma faca do exército, hein? Estava comigo, eu falei. Então, mas estava com o senhor, não, mas... Aí é o seguinte, está entendendo? A faca aí, é ou não aí, é do senhor? Não, não é minha. Mas o que ela estava fazendo com o senhor, a faca? Hã? O que a faca estava fazendo com o senhor? Essa a hora que a polícia chegou lá. Essa faca. Há duas semanas o senhor estava com essa faca. Verdade. Tá, e hoje o senhor estava com ela quando a polícia chegou no senhor. Verdade. Ela estava onde? Na cintura do senhor ou estava onde? Estava aqui debaixo, aqui. Sim. Debaixo do senhor? É, essa faca que eu mostrei para o senhor. Verdade. Tá certo. O senhor ficou sabendo que o seu pai morreu, não é isso? Que... Como é que o senhor ficou sabendo? Ah, através da vagabunda da minha irmã. É. A vagabunda da minha irmã e de uma tal de filho da puta de uma dona. Qual crime o senhor foi preso e processado? Ah, por furtos banais. Qual foi a última vez que o senhor esteve preso? É, eu perguntei para o senhor matou, o senhor falou que não. Não. Daí, Diogão, durante aí o depoimento, né, o rapaz, o Wagner, acabou então negando a execução do próprio pai com facadas. A arma do crime, inclusive, foi apreendida com ele, né, o cadeirante, que estava próximo à rodoviária. E fez aí fortes acusações contra o pai, né? E o rapaz ainda deu detalhes do motivo que o fez perder o movimento nas pernas. Seria aí, né, um acidente. Agora o detalhe é o seguinte, meu jogão. Na sequência, um outro rapaz acabou sendo preso também e levado para a delegacia. Depoimento forte, cenas fortes também, com o achado do cadáver desse homem na Vila Romana, Jogueira.